Muito legal, né? O Jornal do Rio termina aqui. A gente se vê amanhã às 10 para as 7 da noite. Lembrando que se você quiser rever as nossas reportagens, é só entrar no YouTube da TV Band Rio, que tem tudo lá. Boa noite para você e até amanhã, hein? Tchau, tchau.